quem pode procurar ajuda e como vai ser esse atendimento. Exatamente, mano. Muita gente recebendo aí o 13º, né? Quem sabe dá aquela força para poder quitar alguma dívida. Por isso a gente está aqui com o Alex Vaz, que é superintendente do Procon Goiás, e vai esclarecer para a gente, primeiro explicando, para a gente lembrando aqui, né? Quem é essa pessoa que está super endividada? Qual que é o critério? Bom dia. Bom dia. Considera super endividada aquela pessoa que tem débitos, que ela não consegue hoje pagar sem que esse pagamento comprometa ali a sua subsistência. Aquele consumidor que realmente tem débito, ele que não consegue pagar, porque se ele pagar não vai conseguir se alimentar, pagar o aluguel, não vai conseguir custear suas despesas básicas ali da sua sobrevivência. Vale apenas para pessoa física? Sim. Essa legislação do superendividamento é voltada para pessoas físicas. Ela já tem em torno de 4 a 5 meses que entrou em vigor essa legislação. Desde a sua entrada em vigor, nosso governador pediu para o Procon Goiás dar uma atenção especial a esses consumidores, que são realmente aqueles mais hipossuficientes que realmente demandam atenção específica dos órgãos de defesa do consumidor. Quem quer negociar essa dívida, como que deve fazer? Qual que é o primeiro passo a ser tomado? Esses consumidores que têm interesse de ter esse atendimento do Procon Goiás, eles devem acessar o nosso site, por meio da nossa plataforma digital, ele vai conseguir fazer um agendamento para ter um atendimento presencial. Nesse atendimento presencial, deve trazer toda a sua documentação pessoal, comprovante de endereço, comprovantes do débito, comprovante de renda, e trazer ali um plano que conste mais ou menos como que tem interesse e condições de estar pagando essas dívidas. Essa dívida, se for apenas uma dívida, dependendo ali da dívida, do valor, ela já pode ser negociada de imediato aqui no Procon? Sim, esse atendimento nosso é voltado para dívidas, vamos supor, de um credor até 7 credores. Quando é 1 ou 2 credores, normalmente nossos atendentes, de acordo com o caso, tentam entrar em contato com a empresa e já fazer um acordo ali no atendimento inicial. Nesses casos, não logrando isso, é designado uma audiência de conciliação, o que também é feito quando tem de 2 a 7 credores, é realizada essa audiência de conciliação conjunta com todos os credores. Na maioria dos casos, se chega a um acordo, conseguem-se bons descontos aí, como que é? Sim, grande parte dos fornecedores já estão reconhecendo a importância dessa legislação, a importância de renegociar com os consumidores esses valores. Então, na nossa audiência, sempre, normalmente, tem um acordo, ao menos com parte dos credores ali que fazem parte da audiência. Então, é simples. Faz o agendamento ali pela internet para poder marcar presencialmente. Esse atendimento tem que ser presencial. Não tem jeito de negociar por telefone, nem de toda forma virtual ali não, né? Sim, esse atendimento inicial tem que ser presencial por ser um atendimento mais técnico, demanda um número maior de dados que somente o consumidor presencialmente pode fornecer aos nossos atendentes. O 13º vai dar um empurrãozinho nesse período aí de negociação? Sim, com certeza. Aqueles consumidores que vão receber esse 13º pode destinar esses valores ou parte deles para estar quitando um débito à vista ou parte de algum débito ali que tenha com alguma instituição financeira ou com alguma empresa. Agora, uma dúvida, não existe um valor, quem tem uma dívida acima de 20 mil, por exemplo, é quem está de superendividada. Não, depende da minha renda também, é individualizado este valor, esse superendividamento, como que é? Isso, nós não temos um valor fixo para falar quem está em situação de superendividamento. É o nosso atendimento que ele é voltado apenas para aqueles que possuem déficit de até 40 salários mínimos, que é realmente para atender aqueles que estão em uma situação mais delicada, numa situação de maior hipossuficiência. Mas todos os consumidores que têm débito podem ser beneficiados da legislação e do superendividamento. E aí a negociação com banco, né, cartão de crédito, com qualquer tipo de empresa? Sim, tem alguns serviços que estão fora dessa renegociação do superendividamento. Mas nada impede que o consumidor venha ao Procon, nós entramos em contato com a empresa e tentamos fazer essa negociação junto à empresa. O que ocorre é que, em alguns casos, não vai estar sujeito à legislação do superendividamento especificamente a esse tipo de débito. Entendi, mas a negociação pode ser tentada ali de qualquer forma. Sim, a negociação de qualquer empresa pode ser tentada pelos órgãos de defesa do consumidor. Tá certo, muito obrigada pelas informações. Manu, fica a dica aí, se você está com alguma dívida, se enquadra nessa questão do superendividado ou não, pode procurar o Procon aqui, que faz essa intermediação, né, entre a pessoa ali que está devendo com a empresa, né? E muitas vezes o resultado é positivo. Tem gente que ganha descontão aí, né, nesse processo de negociação, porque todo mundo está querendo resolver o problema, né? O brasileiro tem essa vontade de andar na linha, né? Ninguém está devendo porque quer. A pessoa tem essa vontade de trabalhar e pagar ali, mas muitas vezes a situação aperta um pouquinho. A gente não está num momento de crise, num momento complicado, todo mundo passando por dificuldade, né? Mas se você tem vontade de resolver o problema, procura aqui, não custa nada, né, para poder, quem sabe, quitar essa dívida, Manu. Ficar devendo, tem coisa pior, né, Paty? Obrigada, viu, pelas informações. Obrigada ao superintendente também.